Saiu, cara, saiu! E aí, pessoas, não pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds, saiu o trailer de Pantera Negra. Vamos assistir e comentar? Depois da vinheta, assiste o vídeo até o final, se inscreve no canal pra você ver a minha reação. E pode se preparar, não é daquele tipo de reação, ai meu Deus, eu tô louco, fazendo careta com o videozinho passando do lado, não. É, pessoal, Pantera Negra tá chegando nos cinemas e o trailer já saiu. Um trailer lindo, cara, e que traz muita expectativa. Por quê? Porque eu fiquei muito empolgado a assistir, por conta de ser um dos maiores elencos negros da história do cinema norte-americano. A Lupita, que faz parte do filme, que já foi aí reverenciada por grandes artistas por causa de um filme falando sobre a escravidão e negros nos Estados Unidos, ela disse que tá muito empolgada justamente por esse motivo, por estar elevando atores e atrizes negras. Essas mulheres guerreiras vão tirar onda no filme. Cara, eu fiquei muito empolgado para ver essas mulheres em ação. É por isso que eu digo que a Marvel tá arrebentando. E outra coisa que você já pode perceber aí no trailer é que a Marvel sabe mesmo ligar as histórias dos seus personagens. Por quê? Porque eles estão saindo muito bem ligando histórias de personagens que já apareceram, que não apareceram ainda e que vão aparecer. Você que conhece, você vai entender ao ver o trailer. Também não vou falar muita coisa, deixa ele rolar aqui. Não vou ficar fazendo careta enquanto o vídeo passa. Curte, compartilha, se inscreve, clica no sininho pra receber notificação de quando tiver de novo. Até a próxima e tchau. E pô, tá bacana de... Textiles, shepherds, co-outfits, all the front. Explorers have searched for it. Called it El Dorado. They looked for it in South America. But it was in Africa the whole time. I'm the only one who's seen it. And made it out alive. Good man to be a king.